Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Confira como foi o lançamento das Oficinas Culturais 2022 e também do Festival Nacional de Teatro de Tupã, que acontece de 25 a 29 de maio no Barracão da FEPASA. Hoje, dentro de mais alguns instantes, damos início ao nosso cerimonial de lançamento do programa Oficinas Culturais e também do Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã. Desde já agradecemos a presença dos secretários municipais de Educação, Cultura e Esporte, professor Valdir Gante, do secretário de Gabinete de Turismo, Duda Gimenez, da Secretaria de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, doutora Thelma Tolim. Nosso muito obrigado também pela presença do presidente do Conselho Municipal de Políticas Culturais, Tarcísio Vieira, também do subsecretário de Cultura, Luiz Carlos dos Passos Sanches, dos assessores parlamentares Vinícius, representando o vereador Israel Veloso da Silva Neto, Israel Dudu, e também do assessor Vinícius, representando a professora Cris Vicente. Gostaríamos também de agradecer a presença dos integrantes do Grupo Fênix, também do Grupo Ágape, e também da presença de todos os artesãos aqui no Teatro Municipal de Tupã. Dentro de mais alguns instantes, daremos início então ao nosso cerimonial de lançamento do programa Oficinas Culturais do Festival de Teatro e também do Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã. Dentro de mais alguns instantes, daremos início então. O nosso muito obrigado também aos membros da imprensa. Muito obrigado pela presença de todos vocês que sempre acompanham aqui as atividades da Prefeitura Municipal. Antes de darmos início ao nosso evento, gostaríamos também de agradecer a presença do Sr. Mauro Viana, coordenador do programa Ciranda Cultural, também do Sr. Wesley Vasquez, presidente do coletivo Tibirá, do Sr. Davi Bondarchuk, representando a Casa Abrace, também agradecer a presença dos integrantes do grupo Ágape de Teatro, da senhora Aldemira, Aldemir, presidente do Conselho Municipal de Cultura, e também do Sr. Wagner Lubes, presidente do Cultura. Imprensa, tudo bem?
Ok? Autoridades, tudo ok? Senhoras e senhores, boa noite. Boa noite a todos, agradecemos a presença de cada um de vocês. É com grande alegria que nessa noite o governo de Tupã, por meio da Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esportes, em parceria com o Instituto Luiz Bertazzoni de Artes e Cultura e o Grupo Ágape de Teatro, anunciam o lançamento do programa Oficinas Culturais e também do Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã, Festaet. Duas ações que visam fomentar ainda mais o setor cultural de nossa cidade. Para darmos início ao nosso evento, então convidamos para que faça o uso da palavra, primeiramente, o subsecretário de Cultura, senhor Luiz Carlos dos Passos Sanches. Quero cumprimentar a todos pela presença para fomentar ainda mais a nossa cultura na nossa cidade. Hoje vamos lançar as oficinas culturais e também o Festival de Teatro, realizado pelo Grupo Ágape. As oficinas culturais fazem parte do Plano Municipal de Cultura, onde a gente tem, por 10 anos, fomentar as artes e incentivar os nossos artistas. Nós queremos agradecer a todos vocês, professores e alunos que fazem parte aqui das oficinas. Nós queremos agradecer também ao Instituto Luiz Bertazzoni, que por meio do projeto Ciranda Cultural está também colaborando com aulas aqui no teatro. Hoje nós temos aqui no teatro aulas de artesanato, instrumentos de sopro e percussão. Temos também o canto coral, a capoeira, o balé, ritmos, teatro, zumba e outros cursos que ainda vão acontecer. Temos o canto coral e temos também a fotografia que está acontecendo já. Então eu quero agradecer a presença de vocês por participar deste lançamento. Quero cumprimentar o CAIAO, que nos apoia em todas as ações da subsecretaria. E também o professor Bert, que nos ajuda aqui muito, nos orienta e nos apoia aqui nos nossos trabalhos. Quero agradecer também o presidente da Câmara presente, os assessores Vinícius, que está representando a professora Cris, e também o outro Vinícius está representando o Tutu, que não pôde estar presente. Quero agradecer aqui também o Duda, a doutora Thelma, e também, se eu esquecer alguém, me perdoa. Quero cumprimentar principalmente vocês, professores, que trouxeram seus alunos, e quero cumprimentar os artesãos que vão começar a dar as suas aulas aqui. Faz parte também desse lançamento a Lei Aldir Blanc e também a Lei do Fundo de Cultura. E eles, como contrapartida para a nossa prefeitura, vai fazer aqui várias oficinas de artesanato. Portanto, muito obrigado pela presença. E mais uma vez, vamos fazer o ano todo oficinas culturais para fomentar as artes na nossa cidade. Meu muito obrigado. Muito obrigado, subsecretário de Cultura, Luiz Carlos dos Passos Sanches. E a seguir, pela sequência, a nossa cerimônia, convidamos para que faça uso da palavra ele, que é o grande responsável também por incentivar a cultura e a arte em nossa cidade. Convidamos para fazer uso da palavra o prefeito Caio Aoki. Pessoal, boa noite.
Quero cumprimentar o nosso secretário municipal de Educação, Cultura e Esporte, professor Valdir Berti. Cumprimentar o nosso subsecretário de Cultura, Luiz Carlos Sanches. Também o Charles, presidente do Instituto Luiz Bertazzoni, Renato Gonzalez, do Grupo Ágape de Teatro, nosso vice-prefeito Renan Pontelli, também doutora Thelma, nossa secretária de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, o presidente da Câmara, vereador Eduardo Chigueiro, a todos aqui que representam o Legislativo do Cunhense e a cada um de vocês que participam, né, do Instituto, das oficinas, dos segmentos culturais, enfim. Para a gente é uma alegria poder nessa noite fazer esse lançamento, né? Nós já estamos há um bom tempo trabalhando junto com a nossa Subsecretaria de Cultura nesse aspecto. E o Charles, junto com, que é o Instituto Luiz Bertazzoni, junto com o Luiz Carlos, com a Subsecretaria de Cultura, pode resgatar o Oficinas Culturais. Um projeto importante que nasceu na época do então secretário Renato e que agora, junto com o Instituto Luiz Bertazzoni, vai poder lançar uma série, né, de oficinas para a nossa sociedade, onde toda a nossa população vai poder participar aqui nesse espaço, nesse local, trazendo dança, trazendo arte, trazendo capoeira, zumba, enfim, muitas das oficinas, teatro que nós teremos aqui. Então, parabéns a todo o Instituto Luiz Bertazzoni, a nossa Subsecretaria de Cultura, a nossa Secretaria de Educação, enfim, parcerias importantes e sólidas que vão potencializar e ajudar muitas e muitas pessoas. Além disso, né, hoje também nós estamos lançando o Festaet, Festival de Teatro, né, o Renato há 20 anos iniciou esse trabalho, liderou esse trabalho, né, e o Grupo Ágape de Teatro pode amanhã, vai se iniciar, né, na FEPASA, e até domingo nós teremos o Festaet em Tupã, um festival extremamente importante, fez parte do nosso edital de cultura, né, podendo agora, assim como vários artistas da nossa cidade, né, fazendo cumprir e prestando conta com os editais que nós tivemos na nossa cidade, que vão seguir agora nessa fase de pós-pandemia e que a gente está trabalhando e atuando muito. Enfim, nossa gratidão, nosso muito obrigado a todos os parceiros, a cada um de vocês, de todos os segmentos que realmente vão fazer que as oficinas culturais e o nosso festival de teatro sejam um verdadeiro sucesso, porque com certeza vocês são pessoas que amam isso, amam a nossa arte, amam a nossa cultura, e a gente tem que transmitir isso para o maior número de pessoas. E é o que nós faremos através das oficinas culturais e através do nosso festival de teatro. Parabéns a todos, que Deus abençoe cada um de vocês e a nossa cidade. Obrigado, prefeito Caioque. Outro evento importante que ajuda a fomentar a cultura no nosso município é o Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã, Festaet, que começa amanhã, dia 25. Convidamos para que apresente a programação do Festaet o diretor do Grupo Ágape de Teatro, Renato Gonzalez. Todos, meus cumprimentos ao prefeito Caio Aoki, vice-prefeito Renato Pontelli, professor Valdir Berti, secretário da Educação, Eduardo Chigueiro da Câmara Municipal, acho que a doutora Thelma também está por aí, né? Enfim, boa noite a todos. Antes de falar do Festaet, eu acho que eu preciso fazer um agradecimento muito grande, porque isso é uma atitude de coragem. Todas as vezes que se troca o prefeito, a maioria dos projetos do prefeito que sai, eles acabam não sendo seguidos. Isso é um problema sério, não só em Tupã, mas em todo o nosso país. E o prefeito Caio e o vice Renan tiveram a coragem de continuar com as oficinas culturais que nós começamos lá atrás, quando fomos secretário de Cultura. Então, Caio, tem que ficar aqui meus parabéns, meu agradecimento. Renan também está sempre do lado do Caio. E que isso sirva de lição para os nossos próximos gestores, que vejam aquilo que acontece, que fomentem, que melhorem, porque senão, gente, toda vez que tiver que recomeçar, nós vamos perder tempo. Quero também aqui parabenizar de público o prefeito Caio, o vice-prefeito Renan,
porque foram eles que foram responsáveis por colocar o primeiro dinheirinho lá do nosso fundo de cultura. Se não fossem eles, né, os primeiros, nós não estaríamos aqui hoje falando sobre o Festival de Teatro ou mesmo as oficinas culturais. Repito, mais uma vez, é um gesto de coragem, porque reconhece, na verdade, aquela paixão que nós temos enquanto artistas que somos, e compete a gente agora dar continuidade e fazer muito bom uso desse dinheiro. Com relação ao festival, né, ele está sendo financiado pelo edital cultural do ano de 2021. Não será, como nos anos anteriores, um festival longo de 16, 17 espetáculos. Primeiro que ainda estamos em fase de pandemia. Segundo que, em breve, nós teremos um local para fazer nosso festival. Ainda não temos. Eu sei do empenho do Caio em terminar esse espaço. Quem sabe, para o ano que vem, a gente conseguir fazer o festival aqui. E nós escolhemos, então, para fazer o festival lá na estação da FEPASA, né? Projeto de segundo turno, da qual que agradeço o empenho do professor Waldir Berti e também do Ricardo Amado, que não mediram esforços para preparar aquele local. Tem local, tinha o palco, mas faltava uma pintura, né, professor? Faltava colocar uma cortina. Então, professor, muito obrigado pelo seu apoio e contem sempre aí com o Grupo Água de Teatro. Nós começaremos então amanhã, às 20 horas e 30 minutos, com o espetáculo Caixa de Pandora, da cidade de Cafelândia, e a programação se estende até no próximo domingo. Gente, compareçam, prestigiem, porque a gente precisa disso. Nós, o Tupã, temos dois grupos de teatro muito fortes e que só somos fortes porque a cidade até então nos apoiava. E eu espero, no festival agora, que voltem a nos apoiar. Só para vocês terem noção, nós participamos de um programa chamado Programa de Qualificação em Artes. E Tupã é a única cidade que tem três grupos artísticos participando desse projeto. Somos nós. Nós do Grupo Ágape, o pessoal do Grupo Fênix e também o pessoal da Companhia Estilo Black. No caso deles, na questão de dança. Então, somos orientados por profissionais de São Paulo e que no final do ano, com certeza, todos nós estaremos aí apresentando nossos trabalhos. Gente, programação está por aí, nas redes sociais da Prefeitura. Luiz Carlos, você vai ter muito trabalho com as oficinas culturais e que no que precisar da gente, pode contar, tá bom? E procure a nossa programação, vamos lá curtir um pouquinho. Saí um pouco de casa, né, depois de quase 2 anos aí presos por conta da pandemia, e vamos nos divertir, é isso que a gente precisa, fazer teatro, fazer cultura. Quero aqui também agradecer a minha esposa, a Leninha, né, que é minha parceira de sempre, e fazer também um agradecimento especial para o pessoal da Casa da Capoeira. Cadê o Zóio? O Zóio está aí? Também grande parceira da gente aí lá do Ponto de Cultura, como também das oficinas culturais. Gente, muito obrigado. Vamos ao teatro lá na estação da FEPASA a partir de amanhã, às 20h30. Muito obrigado e até mais. Muito obrigado, Renato Gonzalez. E a seguir, convidamos também para que faça uso da palavra vice-prefeito Renan Podelli, que também vem trabalhando muito para incentivar a arte e a cultura em nossa cidade. Boa noite. Cumprimentar o nosso meu amigo, prefeito Caio Occhi, professor Waldir Berti, nosso secretário, subsecretário Luiz Carlos, a doutora Thelma, que está aqui presente, todos os funcionários que estão, presidente da Câmara do Artigueiro, o Renato, grande parceiro, está trabalhando conosco, fazendo um grande trabalho, parabéns, Renato, o Charles. E a todos vocês, professores, aqueles que fazem a cultura, a arte do nosso município se desenvolver cada vez mais. Essa gestão do Caio é voltada para a cultura. Infelizmente, nós passamos por uma pandemia, mas a partir do momento que a pandemia deu uma acalmada e nós pudemos ajudar,
nós ajudamos e vamos continuar ajudando. Volta da Quinta para o Arte, todo o trabalho de incentivo, as oficinas que agora vão vir a todo vapor, Festa ED, através do grupo do Renato, enfim, todas as reuniões que a gente participa, que é movida para o pessoal da cultura, que é movida para os artistas, que é movida para vocês, o nosso prefeito sempre autoriza e pede uma dedicação total. Então nós estamos juntos, vamos fazer o que for preciso para ajudar a cultura do nosso município. Charles, a gente vem trabalhando em todo momento, mesmo não estando fazendo parte aqui da prefeitura. O Renato está num outro setor, mas a gente vê a dedicação, o quanto eles amam a cultura, e o Luiz Carlos, através do Valdir, sempre desempenhando um papel fantástico. E acima disso aí tudo, o nosso prefeito, nós colaborando para que a nossa cultura se desenvolva. E quando o Renato fala que tem três grupos nossos, uma única cidade, Renato, temos três grupos aqui, a gente fica orgulhoso porque está andando, está caminhando e está caminhando para o lado do mundo. Então a prefeitura, o nosso governo está à disposição dos artistas, o que vocês precisarem para a gente fazer a nossa cultura se desenvolver cada vez mais. Obrigado e boa noite. Obrigado, Renato. Obrigado. Como órgão consultor do Conselho Municipal de Políticas Culturais, tem acompanhado as atividades culturais desenvolvidas pela Subsecretaria de Cultura. Convidamos para que fale sobre a importância das oficinas culturais e também do restaurante, o presidente Tarcísio Vieira Mendes. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a todos aqui presentes, nosso prefeito, vice-prefeito, secretários, subsecretário, presidente da Câmara, demais vereadores. É uma satisfação enorme estar aqui podendo falar dessas oficinas culturais e do Festa ED. Primeiramente, como funcionário, como servidor municipal, membro desse time da Secretaria Municipal de Cultura, então eu me sinto parte das ações dessas oficinas culturais. Sou feliz em estar atuando aqui ao lado do nosso subsecretário para que nós possamos ter atividades culturais retornando à nossa cidade. E também sou muito grato em poder estar aqui prestigiando e trazendo isso para vocês como presidente do Conselho Municipal de Cultura. Aproveito para cumprimentar todos os meus parceiros, conselheiros. Meu muito obrigado pela dedicação, por estar aqui ao lado de mim nesse árduo trabalho. E isso daqui é um fruto de um acompanhamento que nós viemos fazendo ao longo dessa gestão, que começou recentemente, mas que se é um trabalho que se continua a partir da gestão passada, no qual nós estamos sempre caminhando ao lado do serviço público, do nosso, dentro do gabinete, da secretaria, buscando sempre fomentar a cultura. E essas políticas culturais são importantíssimas para que a gente possa ter frutos como esse. São sementinhas que a gente planta para poder estar colhendo. E agora nós teremos a grande satisfação de termos em nosso município as oficinas culturais, teremos o festival com o nosso companheiro Renato, ao qual parabenizo pela atitude, é algo enriquecedor, algo que já acontece a certo periodicidade em nosso município. Isso nos engrandece como tupaense, como apreciadores da cultura em geral. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. O Instituto Luiz Bertazzoni de Artes e Cultura tem sido um parceiro de grandes projetos voltado para o fomento da cultura e das artes em nosso município. Contamos então para que faça também uso da palavra o presidente do Instituto Luiz Bertazzoni, Charles dos Passos Sanches. Graça e paz. Adoro estar em cima desse palco, gente. Vocês não sabem a satisfação que me dá poder pisar nessas tábuas depois de quase 20 anos de lutas e trabalho em cima
das questões culturais, do desenvolvimento cultural do nosso município. A maioria de vocês conhece a história desse teatro, que ainda não está totalmente pronto, mas que em breve poderá atender toda a população, todos os artistas de Tupã. Então eu gostaria de parabenizar, saudar e agradecer, primeiramente, o prefeito Caiaoque, por mais uma vez reconhecer a importância da cultura para o nosso município, sempre apoiando e valorizando as ações culturais aqui em Tupã. Desde que era vereador, também foi secretário de cultura, foi vice-prefeito e hoje o prefeito continua com a mesma linha de trabalho. Então eu quero agradecer e parabenizar o prefeito, muito obrigado. Também quero agradecer o nosso parceiro Cadê Renan, meu irmão, amigo e também colega de partido. Obrigado pela presença, obrigado pelo trabalho, pelo apoio de sempre. Também agradecer ao nosso secretário de Educação, Cultura e Esporte, Waldir Berti, também um novo parceiro para a cultura de Tupã e que está fazendo a diferença. Está nos atendendo sempre, fazendo de tudo para que as coisas aconteçam sem burocracia, para a gente poder chegar lá na ponta e apresentar o produto cultural para as nossas crianças. Através dessa parceria com a educação, vai ser muito importante para Tupã as ações culturais. Subsecretário de Cultura Luiz Carlos Sanches, que de longa data vem trabalhando pelo desenvolvimento da cultura como vereador, batalhou pela criação das leis que amparam o município em relação ao desenvolvimento da cultura, o sistema de cultura, o fundo de cultura, o conselho de cultura, e batalhou bastante pelo plano de cultura que o Renato primorosamente conseguiu terminar em 2019. Então são batalhas longas e com muita ajuda, e ainda com a ajuda de muitos que estão aqui presentes. Alguns não conhecem essa batalha, mas a maioria aqui sabe do que eu estou falando, sabe da luta que foi e que está sendo até hoje desenvolver a cultura aqui em Tupã. Quero agradecer a presença também da doutora Thelma, secretária de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos. Em seu nome, doutora, agradecer a todos os outros secretários presentes, Eduardo Adamitos, nosso presidente da Câmara, que também não mede esforços para tentar fazer o trabalho que o parlamentar deve, que é atender a nossa população, e em relação à cultura também não deixa a desejar. Agradecer o coletivo de minorias, Tibira, que está aqui presente, Wesley, obrigado pela presença, meu querido Vinícius, enfim. Mas eu estou aqui para falar com vocês, artistas e artesãos aqui de Tupã. Eu quero agradecer também a vocês, especialmente a vocês que estão aqui presentes, que também fazem parte dessa luta. Não só a luta pelo desenvolvimento social, cultural, mas também pela luta do desenvolvimento econômico, para poderem se manter com a arte que vocês executam. E isso é muito importante. Vocês estão aqui mais uma vez nessa luta que é de todos. Quero agradecer a presença dos oficineiros do Instituto Luiz Bertazzoni, o Rafael, o Zóio, também da Casa do Capoeira, que também tem uma parceria com o Grupo Ágape, a Dani Tanaka, Fabiane Ortega e o Eduardo Gulf, que estão presentes. Aqui são nossos oficineiros que dão aula de artes nos nossos núcleos. Inclusive, temos representantes dos núcleos aqui presentes. Eu quero agradecer também a esses núcleos, porque o Instituto Luiz Bertazzoni, ele é diferenciado. Nós corremos atrás de verbas, mas não para manter o nosso trabalho, mas para ajudar a manter as outras instituições. E estão aqui presentes, firmando parceria com o Instituto, Casa do Garoto, o SIM. Temos um núcleo no Universo, através de uma parceria com a Secretaria Municipal de Educação. Um núcleo aqui, que faz parte desse projeto lindo de oficinas culturais. E também lá no Lar Santo Antônio. Quero agradecer a vocês e ao Maroviano e aos colaboradores do Instituto, que também não medem esforço para fazer as coisas acontecerem. E o projeto, Luiz Carlos, como disse o Renato, é muito importante o resgate do que foi feito. Porque o que foi feito não foi feito por acaso. Assim como o Renato, outros secretários de cultura passaram, fizeram um trabalho muito bom, mas infelizmente muda-se a administração, o Renato está coberto de razão, eles vêm e ceifam tudo. Acaba com tudo. E é, a pandemia veio para jogar pá de cal em cima, parou definitivamente tudo. E nós estamos resgatando pouco a pouco. Então, Caio, professor Valdibert, Renan, Luiz Carlos, Renato, a todos os artistas, muito obrigado por manterem a chama acesa da arte e da cultura. E as oficinas culturais e o FESFAET
são exemplos vivos disso, né? Que a arte pulsa aqui em Tupã. Como dizia sempre os Carlos, Tupã é um celeiro de artistas. Tá a prova aqui. E é muito importante que nós formemos mais artistas. Por isso que as oficinas culturais estão aqui, para formar mais artistas. Então, muito obrigado aos oficineiros que estão dispondo, né, do seu tempo, da sua dedicação, do seu carinho para as crianças aqui do nosso município, porque é delas que vai sair os novos artistas, é delas que saem os novos atores, para quem sabe o ano que vem, né, Renato, estarem participando também do Festarete. Então, parabéns, Luiz Carlos, parabéns, Caio, Renan, pela manutenção e hoje lançamento desse projeto lindo, programa, né? Oficinas Culturais em Tupã, aulas de artes também, em parceria com o Instituto Luiz Bertazzoni. E para finalizar, amanhã nós temos uma grande ação sendo realizada em Tupã, que é o Festival de Teatro Nacional da Estância Turística de Tupã, que também está sendo realizado nesse ano com dinheiro advindo do Fundo de Cultura, que é a luta dos artistas de Tupã lá de trás. Então foi um caminho lento, foi um caminho longo, difícil, mas hoje a gente colhe os frutos. E graças a esse dinheiro voltado, né, à cultura, para investimento na cultura, Festaete esse ano está sendo realizado. E eu não acho que é menor não, viu, Renato? É aí que é maior, porque com pouco dinheiro o Renato continua fazendo. 20 anos já, Renato? 20 anos de Festaete. Parabéns ao Grupo Ágape, parabéns, Renato. Parabéns a Leninha, a todos do Grupo Ágape, que mantém esse importante festival de artes aqui em Tupã. Então amanhã, a partir das 20 horas, lá na FEPASA, nós teremos a abertura oficial do Festaete, a edição aqui 2022. E a gente convida todos vocês para participarem também. Cultura e Café vai estar lá cobrindo, fazendo uma cobertura especial para levar, para quem não puder ir lá pessoalmente, a gente vai tentar mostrar um pouquinho do que vai ser o Festaete. E até domingo teremos muito teatro rolando lá no núcleo da FEPASA. Mais uma vez, parabéns, Renato. Festaete vem para coroar a nossa reativação da cultura em Tupã, juntamente com o programa Oficinas Culturais. Mais uma vez, obrigado, prefeito, parabéns. Obrigado, Luiz Carlos, parabéns, Renan. E a todos os presentes. E viva a cultura! Obrigado. E viva a cultura, né? Convidamos então para fazer uso da, também para fazer uso da palavra o secretário municipal de Educação, Cultura e Esportes, professor Valdir Berti. Boa noite a todos. Seria muito breve, aliás, né, depois de tantas falas, assim, com tanta propriedade, apenas quero agradecer a presença de todos, pais, mães, pessoas da sociedade, funcionários, amantes da arte, filhos de Homero. Bom, primeiramente eu quero agradecer os assessores Vinícius, os dois Vinícius, não é? Secretário do vereador Tutu e da doutora Cris, da vereadora Cris. O nosso vice-prefeito Renan, o nosso prefeito Caio, o Duda Chimenez, secretário de imprensa, a doutora Delma, secretária de Assistência Social e Direitos Humanos. Quero cumprimentar também o Eduardo Damizio, vereador, presidente da Câmara. Quero cumprimentar Charles Passos, presidente do Instituto Bertazzoni, o Renato, né, diretor, há tanto tempo aí no Grupo Ágape, fazendo história no teatro, né, a imprensa, enfim, todos os amantes da cultura, né. E aí eu digo da cultura no geral, eu digo a cultura que é representada pela arte, pela música, pela poesia, pelas artes cênicas, danças, enfim, por todos. Né? E a minha função aqui, eu acho que todos já falaram basicamente, né, o que nós queremos. Nós queremos é a fomentação da arte. Quando me convidaram para abraçar as demais secretarias, a princípio eu fiquei um pouco estarrecido com o convite, perplexo, por não dizer, né?
O que, que uma pessoa ligada à educação poderia oferecer ao esporte e à cultura? Eu digo, depois de pensar sobre o assunto, eu digo que nós temos muito o que oferecer. A educação é, por essência, uma área do conhecimento que a gente diz que é muito abrangente. A gente diz que é a educação uma área, por essência, interdisciplinar. Para vocês terem ideia, eu me remeto à Grécia, né, onde só existia, na Grécia clássica, a formação do cidadão grego, né, aquilo que a gente chamava cidadão da polis. O que é a polis? A polis era as cidades-estados da Grécia. E lá, todos os grandes filósofos, desde Sócrates, Aristóteles, Platão e demais, todos só investiam em duas formações. A formação da ginástica, a formação das habilidades, desculpa, três, a formação da ginástica, a formação da retórica e da política e a formação cultural, não é? Por quê? Porque por meio da ginástica, os homens adquiriam corpos fortes, combatentes, por assim dizer. Por meio da retórica e da razão, os homens defendiam e faziam dialética em público. E por meio da música, todos os gregos acreditavam que a música, a arte, elevava a psique humana. O que é a psique humana? Psique humana, no contexto grego, é a alma, né? Por que que a gente precisa fomentar a cultura? Por que que a gente precisa incentivar a cultura? Porque a cultura torna as pessoas melhores. Porque a cultura nos torna melhores seres humanos. Porque a cultura nos torna verdadeiros homens no sentido pleno da palavra. Homens de sensibilidade, homens que não buscam luta, homens que buscam o prazer e a doçura pela arte, pela música, pela expressão. Então eu quero que vocês contem sempre comigo. Hoje, eu e o Luiz, estamos aí, meu parceiro, né, o Luiz, meu subsecretário, incansavelmente, semanalmente nos reunimos, fomos hoje visitar teatros, né? Fomos hoje para o Solar, fomos para ali o espaço, né, museológico, né, Luiz, que nós estamos chamando, tá? Da ferrovia, do tropeiro e da fotografia. E depois nós fomos para Varpa. O que que a gente quer? A gente quer e precisa retomar tudo isso. A gente precisa correr atrás daquilo que ficou parado, não é? Se Tupã tem esse potencial e tem de pessoas que amam a cultura, de pessoas que têm essa sensibilidade, eu, como secretário de educação e incumbido talvez de responder, né, administrativamente pelas demais secretarias, eu só tenho que fazer uma coisa: acreditar no potencial de vocês e incentivar cada vez mais a cultura, porque a cultura nos torna pessoas melhores. Muito obrigado, boa noite. Muito obrigado, professor Valdir Berti. A Câmara Municipal de Tupã também é parceira na realização de eventos culturais no município, seja apoiando ou aprovando leis que beneficiam o setor. Neste momento, convidamos para que falar em nome do Poder Legislativo, presidente da Câmara Municipal, Eduardo Chieiro. Boa noite a todos, agradecer a presença de cada um de vocês. Gostaria de parabenizar o nosso secretário Valdir Berti, Cultura, Educação e Esporte, também a nossa secretária doutora Thelma, Desenvolvimento Social,
nosso Luiz Carlos Sanches, subsecretário da Cultura, nosso prefeito Caioque, que já foi secretário de Cultura e Turismo, sabe da importância da cultura do nosso município. Também ao Tarcísio, o nosso prefeito Caio, sabe a importância dos conselhos municipais. Nós conseguimos uma parceria com a Fundação Sujo de Estímulo de Tecnologia, onde os conselheiros estão fazendo uma capacitação da importância que eles utilizaram na indústria Jato, estão trazendo agora para o poder público. O Tarcísio é um dos conselheiros que está fazendo parte dessa capacitação. Parabenizar o Tarcísio, todos os conselhos municipais estão participando desse importante evento com a parceria da Fundação Sujo de Estímulo de Tecnologia. Também agradecer e parabenizar o Renato Gonzalez pelo Festival Festa Et, 20 anos vem desenvolvendo isso. Antes de eu ser vereador, sempre vim participando dos eventos do Renato, também do meu amigo Charles dos Passos, do Instituto Luiz Bertazzoni, vem desenvolvendo esse trabalho cultural com nossos jovens. Gostaria de parabenizar a todos. Também hoje, que representando os vereadores, está o Vinícius, o nosso vereador Israel Tutu, está de repouso, agora se recuperando da Covid, mas passa bem. E também o Vinícius, da professora Cris Vicente, aqui representando a professora. Então, um bom evento a todos, uma boa noite. Obrigado. Com as palavras do presidente da Câmara Municipal, Eduardo Engenheiro, encerramos então esse cerimonial de lançamento do programa Oficinas Culturais e também do Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã. Agradecendo a presença de todos vocês e desejamos uma ótima semana a todos. Nosso muito obrigado aos integrantes da imprensa, autoridades, artistas, artesãos, diretores culturais e artísticos. A todos, nosso boa noite e nosso muito obrigado. Até uma próxima oportunidade. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Vem aí, de 25 a 29 de maio, o Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã 2022. Local, auditório da Escola de Segundo Turno, antigo Barracão da FEPASA. Realização Grupo Ágape de Teatro e Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Apoio Prefeitura da Estância Turística de Tupã. Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país.
Muito prazer. Nós somos a indústria audiovisual do Brasil.